Olá, tudo bem? Hoje estou aqui para abordar alguns assuntos, sempre usando como tema um pouco da minha experiência pessoal com relação à arte e o meu aprendizado ao longo de 55 anos, as minhas aventuras e desventuras. Eu espero que isso possa servir para vocês como um exemplo, que vocês possam lembrar dessas situações que eu vou citar quando se apresentar diante de vocês. O assunto que eu quero abordar hoje tem a ver com personalidade versus talento. O que uma coisa tem a ver com a outra? Talento, personalidade, personalidade, talento. Você que já é artista, você que sente que é um artista, que nasceu com esse anseio de retratar a realidade vista a partir dos seus olhos, talvez você tenha bastante coisa a ver comigo. Quando eu contar um pouco das coisas que aconteceram na minha vida, talvez você se identifique com algumas situações e se veja inserido nesse contexto. Eu lembro que quando eu era criança, a primeira vez que eu me deparei com a minha personalidade de artista, eu sempre fui um cara muito introspectivo, era de falar pouco, tinha poucos amigos. Quando eu entrei na escola, eu não conseguia me enturmar com a galera, porque eu vivia num mundinho todo meu, assim, onde eu observava o mundo ao meu redor, e isso era como se eu estivesse criando uma pequena galeria dentro da minha cabeça, galeria de imagens e de coisas que me interessavam, que me chamavam a atenção pela beleza, pela forma, pela cor. Era algo instintivo, eu não sabia que isso estava acontecendo comigo e eu não me entendia muito bem porque que eu era diferente dos outros rapazes da minha idade, dos meninos, do pessoal da minha classe, do primário, que eu não me enturmava e as brincadeiras deles não me diziam muita coisa, não me interessava por aquele tipo de brincadeira. E um fato que acontecia bastante é que muitas vezes o professor estava lá, a professora estava lá na frente, se esfalfando para ensinar alguma coisa para a gente, e eu estava completamente imerso no meu mundinho, desenhando no cantinho do caderno, sempre algum desenho, rabiscando, e isso foi crescendo. E foi cada vez mais eu fui criando esse universo meu. E isso tinha a ver com a minha personalidade introspectiva e com o meu espírito observador. Eu sempre fui um observador, sempre gostei de observar tudo ao meu redor, e desde assim a parte anatômica, a parte de tecidos, as cores, as texturas da natureza sempre me chamaram muita atenção. Isso fazia de mim um menino esquisito para a minha época, e isso me causou alguns problemas, porque logo meu caderno de matéria acabou se tornando um caderno de desenho, de rabiscos, e quando meus professores descobriam isso, isso acabava me causando problemas em casa, porque eu acabava levando alguma surra, algum corretivo, assim, por causa dessa minha personalidade, que eu não abria mão disso. E também me atrapalhou no aprendizado de outras matérias que não entravam na minha cabeça, tipo matemática, geografia, ciências, essas coisas. Na época era algo que eu achava totalmente desnecessário. Logicamente que hoje eu não penso dessa forma, e depois de adulto eu passei a procurar entender e estudar aquilo que eu deixei de estudar naquela época. Mas naquela época eu estava preso ainda dentro desse meu universo, e isso fazia com que eu não fosse bem na escola. Isso acabou me atrapalhando porque eu não tinha o domínio da minha personalidade. Minha personalidade ainda estava sendo formada, digamos assim. E quando eu cheguei na idade assim da adolescência, que a gente tem aquele momento de rebeldia, então aí foi então que a coisa desandou mesmo, porque juntou rebeldia com personalidade e espírito artístico. E isso me fez, me causou prejuízos. Eu não consegui concluir os meus estudos, eu rodei, né, de ano, e não quis mais estudar. E aí eu procurei fazer coisas, trabalhar para ajudar em casa,
e não queria mais saber de escola. A escola para mim era como se fosse uma prisão. Houve também momentos depois no meu trabalho que eu acabei trabalhando com coisas que não tinham nada a ver comigo, não tinha nada a ver com arte, era para mim era como se fosse uma escravidão ter que trabalhar com aquilo, mas por uma questão de necessidade, eu trabalhava com coisas que eu não gostava. Mas mesmo nesses lugares, a vida sempre deu um jeitinho de me fazer mostrar o meu lado artístico e eu passava a ser enxergado de uma outra forma pelas pessoas. Houve até uma oportunidade onde eu trabalhei no frigorífico e eu trabalhava junto com todo mundo, no trabalho pesado, trabalhando com vísceras de animais e essas coisas, e aquilo para mim era a morte. Até que um dia eu fiz um desenho para alguém e alguém viu e mostrou para a diretoria e eles me pediram para fazer alguns cartazes abordando o tema de prevenção de acidentes de trabalho. E aí eu não tinha técnica, eu só tinha instinto de artista, nunca tinha feito um curso nem nada, mas comecei a pintar e ilustrar situações no cotidiano do trabalho que podiam oferecer riscos para as pessoas, uma pequena dose de humor. Eu gostava muito de quadrinhos, sempre gostei, então eu colocava um pouco disso ali também. Aquelas cenas que eu desenhava, elas contavam uma história, algo que poderia acontecer se a pessoa não tomasse cuidado, né, durante o trabalho, não usasse o material adequado, não usasse o material de segurança que era exigido pela empresa. E isso me trouxe êxito nesse frigorífico e eu passei a trabalhar no escritório e passei a trabalhar de uma forma bem mais confortável que os outros. O problema foi que, sendo jovem, adolescente e tolo, me tornar uma pessoa arrogante. E essa arrogância, mais uma vez, foi o meu declínio, que eu acabei dançando também, sendo mandado embora, porque chegou uma hora que eu me tornei tão arrogante que ninguém mais me aguentava e eu tive que arrumar outro emprego, não antes de ser rebaixado novamente e voltar a trabalhar com as tripas de animais e aquela coisa toda, e se sofrer essa humilhação, né, diante de todo mundo. Da mesma forma que eu progredi, que eu subi, eu não soube aproveitar a oportunidade, eu não fui humilde. E a vida acabou me levando de volta para o lugar de onde eu saí. Isso foi uma grande lição que eu levo para a vida toda. Pois foi em outros trabalhos que eu fui fazendo ao longo da vida. E então assim, talento e personalidade. Ter talento é bom e ter personalidade também é bom. Mas assim como uma coisa pode complementar a outra, elas também podem ser antagônicas e podem se prejudicar entre si. Não adianta você ter muito talento se você não tem personalidade. Não adianta você ter muito talento se a sua personalidade não pode ser domada por você. É necessário a gente aprender a domar a nossa personalidade se a gente quer ter uma carreira de sucesso, se a gente quer se destacar de outros artistas ou de se destacar no meio da multidão, a personalidade é uma alavanca, é algo que te impulsiona, porque sem a personalidade você não vai ter essa vontade, essa coragem de você ir contra tudo aquilo que te ditam como verdade, como realidade. Mas se você tem personalidade demais e você não doma essa personalidade, isso vai se tornar seu inimigo. Isso vai te trazer problemas. No que uma personalidade muito forte pode te atrapalhar? Você pode ter talento, você pode ter um potencial. Mas para você desenvolver esse potencial, esse talento, você vai precisar de técnica. Você vai ter que aprender com quem sabe. Você vai precisar ter um mestre, você vai ter que ter
respeito, reverência por esse mestre, ouvir o que ele tem a dizer e considerar. E não chegar achando que você já sabe, não, isso aí não precisa, vamos pular essa fase, isso não existe, isso não existe. É, você tem que aprender a ouvir, a ser humilde, e quando você entrar para fazer um curso, isso é muito importante, guarde isso para a sua vida. Quando você entrar para fazer um curso, seja do que for, um curso de idiomas, um curso sobre qualquer assunto que seja, sobre pintura, desenho, não só em relação à arte, em relação a tudo que for para te transformar em alguém melhor, que seja para que você desenvolva o seu potencial, apague tudo que você acha que sabe da sua mente, entre como papel em branco. Mesmo que a pessoa venha te contar uma coisa que você está careca de saber, que você já estudou aquilo, ouça novamente, vai ser uma nova abordagem, aquela pessoa vai te ensinar de uma outra forma. Às vezes a mesma coisa pode ser contada de outra forma e te trazer mais conteúdo do que a primeira vez que você aprendeu. E isso depende da sua humildade, de você estar no trabalho. Geralmente quando a gente entra no trabalho, no primeiro dia de emprego, você entra pisando em ovos e você entra falando assim, eu vou fazer tudo direitinho como for me ensinado, eu quero ser aquele funcionário padrão, eu quero aprender tudo com maior humildade e tudo mais. E à medida que você vai ficando velho de casa, você já aprendeu, você já fez amizade com todo mundo, você já se sente em casa, aí é que está o erro. Não se sinta em casa, é o seu trabalho. Então, você vai conquistar a simpatia do seu chefe, do seu superior, dos colegas de trabalho. Você vai aos poucos se soltando e mostrando um pouco da sua personalidade. E no começo as pessoas vão achar legal, vão falar assim, esse cara é legal, olha, ele tem personalidade, ele é diferentão. Mas não deixe que isso se torne a sua imagem, a sua única imagem. Você não é só a sua personalidade. A personalidade é uma dos aspectos da sua existência. A personalidade não é algo fixo. Ela pode ser domada. Você pode aprender mais e muitas vezes as coisas que você tinha certeza deixam de ser certeza a partir de um certo momento. Você passa a questionar quando você convive com pessoas diferentes e quando você se abre para se autoanalisar. Então, depois de algum tempo, alguns anos de casa, você já fala, ah, agora eu já sou prata da casa, eu posso ficar tranquilão, posso fazer o que eu quiser, posso rabiscar na minha mesa, posso colar os cartazes das bandas que eu gosto na minha repartição, na minha, como é que se chama, na sua bancada, a sua baia, ali você vai, eu vou personalizar minha baia, vou colocar as bandas de rock que eu gosto, vou colocar, e aí você, sem perceber, você, ao invés de se adaptar ao ambiente que você adentrou, você começa a tentar transformar aquele ambiente na sua casa, no seu quarto, e deixar com a sua cara, e não é isso que o empregador quer. Então vai chegar uma hora que aquele cara que bateu nas suas costas e falou, legal, você é um cara firmeza, você tem personalidade, você é diferente, você tem opinião própria, ele mesmo vai te chamar para uma conversa. E não vai ser uma conversa fácil, porque ele vai ter que te trazer de volta para aquele cara humilde, aquele cara que entrou como um papel em branco, querendo aprender, querendo ser um exemplo e sendo alguém que respeita os limites que a empresa ou que o lugar, o ambiente de trabalho impõe a você. E como você sabe disso? Como você sabe disso? Não, como eu sei, contar essa história. Bom, eu sei disso porque eu já estive nos dois papéis. Eu já fui o funcionário padrão que todo mundo gostava e que se tornou o terror da empresa e que teve que sair de uma forma não muito agradável. E também já fui um instrutor, já tive uma equipe que estava sob o meu comando e eu percebi esse padrão, esse looping
nas pessoas. Todos eles chegavam com muita humildade, querendo somar, com aquele discurso que a gente faz quando a gente quer impressionar numa entrevista de emprego, né? Eu vim para somar, eu sou humilde, eu vou aceitar tudo que você me falar, eu vou procurar fazer tudo do melhor, do jeito que a empresa exige. E isso não pode se perder. E o que acontecia era o seguinte: a partir do momento que você, como um líder, você confunde os papéis e acaba se tornando meio que um pai, ou um amigo, ou um confidente, o próprio pupilo vai começar a te confundir também com o pai dele, com o irmão mais velho, e acaba virando uma relação mais familiar do que profissional. E isso pode ser bom no sentido emocional, mas vai fazer com que você relaxe. E quando você relaxa, você fica na zona de conforto. E o que acontece quando você fica na zona de conforto? Você se torna obsoleto. Você não traz mais aquele frescor para a empresa. Você não traz mais aquele ar de novidade para a equipe. Você parou de somar. Você se tornou como um móvel que fica empoeirando ali e que está todo dia ali fazendo a mesma coisa. Então, meu conselho para você é que não fique no lugar de conforto. Não fique nesse estado de... à vontade, assim, nesse estado de conformismo, de falar: ah, eu já sou assim e tal, o pessoal já me conhece, sabe que eu sou assim, porque isso vai te trazer prejuízo uma hora ou outra. Porque eu tive que, muitas vezes, voltar a ser o líder, mais do que o líder, tive que me mostrar como um chefe, como um patrão, para trazer de volta o respeito pelo ambiente de trabalho, para trazer de volta a humildade, que era tão bonita quando aquela pessoa começou a trabalhar comigo. Porque a partir de um certo momento, o patrão vai e investe em você, ele te promove, ele te eleva, ele te faz chegar no topo. E aí, quando era aquele momento que você poderia retribuir e trazer, acrescentar, trazer novidade, trazer frescor, trazer dar um upgrade naquela empresa, naquela equipe, você acaba relaxando. E isso vai ser sua ruína, porque o mercado está cheio de gente querendo espaço que você está ocupando. E se você não se mostrar eficiente, se você não se mostrar proativo, você vai perder essa oportunidade. Uma hora ou outra, você vai ser substituído por alguém mais novo e com aquela garra que você tinha naquela época que você começou. E isso me lembra uma história, Lavaquita? É. Eu vou contar uma história que muitas pessoas já conhecem. A história da vaquinha. Eu já contei isso algumas vezes mais empolgado, outras não, mas eu vou tentar ser o mais empolgado enquanto eu conto essa história. Então vamos lá. A vaquinha. Passeava um mestre com seu discípulo pelo mundo, aprendendo coisas e observando coisas. E um dia eles chegaram num vilarejo e tiveram que pousar numa casa, pedir abrigo numa casa, e era uma casa muito pobre. Eles perceberam que aquelas pessoas não tinham muitas condições boas de sobrevivência, tinham somente o básico, mas que eram pessoas que estavam conformadas com aquela situação, estavam tranquilas com aquela situação de pobreza e resignadas àquilo, como se aquilo fosse o destino delas para sempre. E ele perguntou: como vocês conseguem sobreviver num lugar tão distante e sem recursos, numa família grande como a de vocês? E eles responderam que: ah, nós temos uma vaquinha e a gente se alimenta a partir do leite dela, a gente faz uns queijos e vende, a gente pega o leite dela para a nossa alimentação e a gente vai tocando a vida dessa forma.
Eles dormiram uma noite naquela casa e pela manhã, quando se despediram, estavam indo embora, o mestre chama o discípulo e fala: vem cá, empurra a vaca pelo precipício. E o discípulo ficou assustado: mas mestre, é o único sustento deles, não posso fazer isso. Vai, faz isso que eu estou te falando, empurra a vaca no precipício. E ele, como um bom discípulo, foi e cumpriu a vontade do mestre e com muita dor no coração empurrou aquela vaca e a vaca caiu e morreu. E foram embora. Esse discípulo, depois de alguns anos, guardando esse trauma dentro do coração, inconformado por ter feito aquilo e pensando na sorte daquela família, que teria sido deles, um dia resolveu voltar sozinho para aquele local. Chegando lá, ele não reconheceu o local como o mesmo. Aquela casa pequena, pobre, abandonada que era, já não existia mais. O que tinha ali era uma estalagem. Era um lugar onde as pessoas, uma espécie de hotel, onde as pessoas pagavam para ficar. E era um lugar lindo, grande, uma construção grande, com jardim, com fonte, com muito conforto, uma certa opulência. E ele até achou que não era a mesma família que estava lá. Ele falou: não é possível. E ele viu que era a mesma família. E ele foi perguntar, falou: puxa vida, o que aconteceu? Eu estive aqui alguns anos e não era essa a realidade que vocês viviam. Algo mudou. E então alguém da família contou que nós tínhamos uma vaquinha e um dia essa vaca sofreu um acidente e caiu. E a gente vivia dos produtos que a gente conseguia obter dela. E quando não tivemos mais essa fonte de renda, nós tivemos que nos reinventar e sair do lugar de conforto. E com muito trabalho e esforço, a gente conseguiu sair daquela situação de pobreza e hoje estamos nessa situação confortável que você pode ver. Então, o que eu aconselho para você é que não se deixe ficar sendo sustentado por uma vaquinha a vida toda. Quando você fica estagnado, quando você acha que já sabe o suficiente, que você não tem mais nada para aprender, vai ser um momento da sua ruína, porque você vai estagnar e você não vai mais progredir. Você vai começar a dar passos para trás, porque o mercado tem muita concorrência. E um dia você vai acabar perdendo a sua vaga para alguém que esteja mais aguerrido que você. Então, joga a vaquinha precipício abaixo e se reinvente. Isso vai trazer para você um ar novo, novas ideias, novas perspectivas da realidade, do estudar. Nunca pare de aperfeiçoar o seu trabalho. Nunca ache que você sabe o suficiente, que você já sabe tudo. Hoje em dia, com o advento de internet, de Instagram, muitas vezes eu observo o trabalho de outros artistas e eu me sinto pequeno. Eu confesso, eu entro às vezes em crise e por ver que quanta gente boa tem no mercado. E isso, ao invés de me desanimar, de me deixar para baixo e tentar desistir, faz com que eu queira ser melhor ainda a cada dia. Então eu não paro de estudar, eu não paro de observar outros artistas e não deixo de ter a humildade de reconhecer aqueles que são melhores que eu e os vejo não como oponentes, não como concorrentes, e sim como mestres que estão me ensinando que é possível fazer algo ainda melhor do que eu faço. Então fica aí essa dica para você da vaquinha. Sempre que você se sentir estagnado, sentir que você acha que sabe tudo, dê uma pesquisada, olhe livros, olha quantos livros, quantos mestres, olha o legado que eles deixaram. Isso quando não tinha nenhum recurso que você tem hoje. Não tinha fotografia, não tinha bons materiais, as tintas tinham que ser feitas à mão. Muitos artistas, eles mesmos produziam seus pigmentos, tudo era mais difícil. E olha o trabalho que você vê de um artista incrível como Van Gogh
ou como Michelangelo, ou como Modigliani. Outra coisa que pega nessa história, estilo. Estilo. Estilo é algo que você não vem com ele, você tem um potencial a ser desenvolvido. Mas não adianta você chegar e falar assim, esse é meu estilo e eu não abro mão disso, essa é a minha forma de me expressar, não sinto necessidade de aprender mais, ou de aprender novas técnicas, ou de mudar de vez em quando, dar uma guinada no meu estilo. Nós vemos alguns exemplos na história da arte. Eu vou citar alguns por cima, assim. Muita coisa tem a ver com a nossa, não só com a personalidade, mas com a nossa criação. Tem a ver com a nossa história de vida, como nossos pais nos criaram, como os nossos pais enxergavam o nosso potencial artístico. Muitas vezes você nasce dentro de uma família que não te dá esse suporte, porque não tem a noção de como isso pode ser importante, não tem, por uma questão de simplicidade, muitas vezes a pessoa não consegue enxergar esse seu dom como algo que vem acrescentar coisas boas no mundo, que possa tornar o mundo melhor. E isso pode ser um entrave na sua vida. Mas você também pode ter pais que são amantes da arte. Pode ter muitas vezes um pai ou uma mãe que foi um artista que não conseguiu viver disso, não conseguiu desenvolver todo o seu potencial artístico e acabou trabalhando com outras coisas, e por isso mesmo esse pai, essa mãe vai te dar todo o apoio para que você possa fazer tudo aquilo que eles não puderam em sua época. Então a gente traz conosco traços na nossa personalidade que tem a ver com a criação, tem a ver com a história da educação que seus pais te deram, as influências dos seus professores, se você folheava livros de arte quando era criança, se quando você pegava o papel para rabiscar e mostrava, as pessoas ignoravam, achavam que era coisa de criança, ou percebiam que naquele traço já existia um potencial de um artista a ser desenvolvido. Então isso tem um peso grande também na nossa história de vida. A nossa infância, a nossa formação traz a nós uma forma de enxergar o mundo. Van Gogh, hoje em dia considerado um gênio. Suas telas têm uma harmonia. Os pequenos pedaços de cada tela de Van Gogh possuem muitas cores. Você olhando assim, você enxerga uma cor só. Mas se você pegar um pormenor, pegar um pedacinho aqui com uma lente de aumento, é uma coisa que eu costumo fazer. Você vai pegar e vai olhar com uma lente e você vai ver. Aqui é um ocre? Será que é só um ocre? Aí você vai ver que tem verde, tem vermelho, tem diversas cores que compõem. Isso tem a ver com a visão que Van Gogh tinha da vida. Nós estamos falando de personalidade. Van Gogh, além de uma personalidade única, ele também tinha problemas psicológicos. Ele foi um cara que foi internado diversas vezes em hospitais. Então, assim, estamos aqui falando de uma patologia, de um problema que ele tinha que o fazia sofrer. E a sua genialidade tinha muito a ver com isso também, com essa forma distorcida de enxergar a vida que ele retratava em suas telas de uma forma visceral, de uma forma que ninguém mais conseguiu fazer. Isso fez dele uma pessoa com um traço único, com uma pincelada única que ninguém mais conseguiu atingir. Se você colocar 10 quadros de artistas diferentes, o de Van Gogh vai ser identificado na primeira olhada que você der. Bom, ele não era só instinto. Não é uma pessoa que um belo dia resolveu pegar pincéis e tintas e fazer uns borrões para as pessoas, e de repente as pessoas olharem e falaram, nossa, ele é um gênio. Foi nada disso, não. O estilo dele foi considerado pós-impressionismo. Ele foi
contemporâneo de grandes artistas impressionistas, mas que não tinham essa linha visceral que ele tinha. Era uma coisa mais harmoniosa. Se você vê uma tela de Monet, por exemplo, você vai ver um monte de pinguinhos de cores diferentes quando você olha de perto, mas quando você se afasta alguns metros, você vai conseguir ver uma linda paisagem, um jardim, uma ponte, as ninféias no lago, tudo isso de uma forma distorcida, de uma forma como se estivesse olhando através de uma lente, de um vidro jateado, de um vidro martelado. Van Gogh, ele conseguia imprimir movimento em suas pinceladas. Quando você vê um céu pintado por Van Gogh, ele tem movimento, é como se o universo estivesse em movimento, se as estrelas, o brilho das estrelas, o mesmo brilho do sol, os raios do sol, tudo isso você consegue sentir na pintura dele. Mas não foi só por causa da personalidade forte, foi a junção de uma personalidade única, de um olhar atento e diferenciado ao mundo que o cercava e também de muito estudo. Eu fiz alguma pesquisa aqui sobre ele, vou fazer umas pinceladas assim rápidas a respeito dele. Para quem não conhece, eu imagino que deve ter gente que conhece até mais do que eu a respeito da história de Van Gogh. Eu vou pedir uma pequena licença poética. Eu fiz alguma listinha aqui de algumas coisas que eu pude colher a respeito da vida dele que eu achei relevantes para esse nosso papo aqui. Ele tinha um grande fervor religioso aliado ao amor pela arte. Então eram duas coisas que estavam na vida dele muito fortes, que acabaram norteando ele nesse caminho da arte. Ele foi negociante de arte na Suíça, então ele estava inserido nesse meio, ele podia observar o trabalho dos artistas da época e observar os movimentos artísticos que estavam acontecendo ao longo do tempo. Ele estudou teologia, que tinha a ver com essa ligação dele com o fervor religioso, com o lado espiritual. Ele teve aulas de pintura com o marido de uma prima. Ele fez curso de desenho na Antuérpia, em 1885. Ele teve influência de pinturas japonesas. É interessante, porque hoje em dia nós temos acesso à arte japonesa por causa da internet. Então é muito fácil você ter acesso à estética japonesa milenar por vários sites e imagens que hoje chegam até nós assim muito facilmente. Na época era só quando alguém viajava mesmo pro Oriente, viajava para os países orientais, que podiam trazer essas informações. Então não era só ele não, tinham outros artistas que também gostavam, inclusive Monet teve bastante influência das cores e da estética japonesa. Ele brigou com o Gauguin, ele teve um entreveiro com o Gauguin, porque o irmão dele, irmão de Van Gogh, Theo, que era um comerciante de arte e tentava sempre vender as obras do irmão, sabendo dos problemas psicológicos do irmão, sabendo da vida que ele levava solitária e da loucura dele, pediu e pagou para que Gauguin morasse com ele durante um tempo, para que eles pudessem pintar juntos e falar de arte, e aí acreditava que isso poderia trazer um conforto para ele, para aquela mente tão brilhante e tão visceral que ele tinha. Não deu muito certo, eles acabaram brigando depois de um tempo, porque eles tinham estilos diferentes. Van Gogh gostava de pintar interiores, gostava de fazer pinturas interiores, e Gauguin gostava de pintar ao ar livre. E começou por aí. Fora isso, que eles tinham um jeito, personalidades muito diferentes. Gauguin era brigão, gostava de ir para os bares, beber e dar porrada nos outros, e Van Gogh já era uma criatura mais retraída dentro daquele mundo dele. E aí eles não conseguiram morar juntos por muito tempo. Dizem que aquela velha história da orelha cortada se deu por causa que Gauguin resolveu ir embora, porque não aguentou mais aquela situação, e Van Gogh, num ato de desespero para tentar convencer o amigo a ficar, cortou o próprio lóbulo.
Ele foi internado em hospitais, ele passou a sofrer de crises nervosas, e as pinturas no sanatório serviam para restaurar sua saúde mental. Cuidava dele e não acreditava muito nisso não. O médico não tinha essa visão artística, acreditava que as pinturas que ele fazia eram só um reflexo da mente maluca que ele tinha. Aí ele chegou o momento que ele não suportou, e ele sozinho no campo, ele atirou no próprio peito. E morreu 2 dias depois nos braços do irmão, Theo, que viria a morrer meses depois. Essa é uma história triste de uma pessoa que não foi compreendida em sua época. Por quê? Porque além da personalidade forte, ele tinha um estilo muito além de sua época. Os críticos de arte, os artistas da época não conseguiam entender a genialidade dele, e ele não vendeu nenhum quadro durante a vida. Se vendeu, foi um ou outro, mas assim no geral ele não teve um sucesso financeiro a partir de sua arte. E por ironia, hoje em dia os quadros dele são caríssimos e estão nos maiores museus e galerias do mundo e encantando milhões de pessoas. Então não desanime também se você não for compreendido na sua época. Procure entender as pessoas, entender a limitação das pessoas. Não tente impor o seu universo, a sua forma de ver as coisas, porque um dia, se você realmente tiver talento, se você se esforçar, você vai ter o reconhecimento. Hoje em dia é muito mais fácil do que naquela época, você concorda comigo, né? Ele era uma boa pessoa, né? Ele buscava uma relação com o sagrado, estudou teologia, mas era uma pessoa doente e na época não haviam tratamentos como existem hoje. O tratamento era bem precário, os remédios também, as terapias que eram feitas eram um tanto brutais. E sua arte era livre de intelectualismo, era visceral, e a simplicidade das formas era algo como dizer que desejava que sua arte atingisse a todo ser humano e não somente aos críticos. Isso também é uma questão de escolha na sua vida. O que você quer para a sua vida? Você vai ter que ter escolha, você vai ter que se deparar com momentos de decisão. Você deseja ser um artista livre, que só pinta aquilo que gosta, e sofrer as consequências, que podem ser boas ou também podem ser não tão boas, porque se você não tem um curador, não tem alguém que vai te orientar com relação ao caminho que você deve seguir na arte, você vai fazer uma pintura que agrada a você, mas isso não quer dizer que vai agradar a todos. Você pode se tornar um artista anônimo que pinta somente por prazer, por hobby, e vai ter uma porção de quadros na sua casa pendurados ou encostados num canto. Não estou dizendo que isso é uma realidade absoluta. Podem haver outras possibilidades, logicamente. Ou você pode ser um artista mais de cunho comercial e ter um curador, ter alguém que vai te orientar naquilo que é mais aceito no mercado, aquilo que as galerias vão gostar, aquilo que você pode vender por preços melhores, que vai te tornar célebre, mas você vai ter que seguir aquela cartilha daquilo que está em voga no momento. É uma questão de opção, nenhuma das duas é errada, mas você é que vai saber a alegria ou o desencanto de fazer o que escolheu para si mesmo. Então eu coletei aqui alguns tópicos que eu acho importante compartilhar com vocês. Espero que seja de bom proveito para vocês, meus amigos. Ele possuía um estilo que o diferenciava de outros artistas. Ele refletia o mundo a partir de seus pensamentos e através de seus olhos e de sua psique. Existe um filme que eu quero sugerir a vocês sobre a vida de Van Gogh. É um filme antigo, é de 1956, estrelado por Kirk Douglas,
O filme chama-se Sede de Viver. E é muito interessante, que mostra todo esse trajeto dele, a história com Gauguin e a vida perturbada que ele teve, e breve, né, porque ele veio a falecer muito, muito jovem. Então a personalidade e o talento, eles podem ser aliados, mas também podem ser antagonistas. Então a gente tem que saber administrar esses dois pontos na nossa vida e conseguir fazer uma síntese, achar um caminho do meio onde um possa ajudar o outro. Então, vamos lá. Primeiro, humildade. Calma aí, fala aí agora então, resume, fala assim, agora eu vou dar então dicas práticas de tudo que foi falado aqui pra você aplicar na sua vida, assim. E só pra eu saber onde cortar, tudo bonitinho. Tá bom. A partir desse papo que a gente está tendo, eu selecionei aqui algumas dicas que podem ser importantes para você que está iniciando, ou mesmo para você que já tem algum tempo no meio artístico, que vão te ajudar com relação a essa questão de personalidade versus talento. Vamos lá. Humildade para aprender com quem sabe mais. Então, isso eu já tinha falado com você. Você tem que entrar para um curso como um papel em branco e deixar do lado de fora tudo que você aprendeu, tudo que você acha que sabe. Ter humildade para ouvir. Questionar é bom, mas não de uma forma desrespeitosa. Questione, mas com humildade. Você vai aprender muito mais porque você vai se abrir. Quando você questiona já de uma forma desafiadora, é sinal de que você não está disposto a abrir mão daquilo que você pensa. Isso te aprisiona, isso vai atrasar o seu aprendizado e o seu desenvolvimento artístico. Então, quer questionar? Questione, mas com respeito, com... como que é a palavra? Reverência. Reverência, pô, Yuri. Ter reverência aí, ó, segundo tópico que eu anotei aqui. Você tem que ter referências. Alguém que você admire, isso é importante. Eu acho que todos nós temos, desde que a gente começa a se atentar para o mundo da arte, sempre vai ter um artista ou outro que vai te chamar mais atenção por uma série de coisas que tem a ver com a sua personalidade, com a sua criação e com o seu espírito único, que são as coisas que te chamam a atenção. A gente consegue absorver mais algumas coisas do que outras a partir daquilo que a gente tem já no nosso inconsciente, aquilo que nosso coração está aberto para absorver. Então, eu tive muitas referências, desde assim, quadrinhos, graphic novel, desenho de tatuagem, cinema, desenho animado, animação, tantas referências. O mundo é cheio de referência, o mundo é cheio de mestres. Todas essas pessoas incríveis que viveram e deixaram um legado, são para nós a história deles. Então é importante que você tenha em mente aquele cara, aquele artista, aquela artista que você fala, puxa vida, um dia eu quero pintar igual isso aí, eu quero absorver essa pincelada, eu quero absorver essa combinação de cores, essa construção da estrutura, da imagem que eu quero representar. Isso é muito importante. Então, uma hora dessas eu vou conversar com vocês e eu vou mostrar os artistas, que são muitos, mas os que mais me impressionaram e os que mais me impulsionaram a seguir o caminho da arte. Muitas pessoas tiveram mais sorte de nascer numa família abastada, uma família que vai pagar um curso de belas artes. Quanto mais jovem começar, melhor. Quando os pais têm essa visão e têm condições de financiar esses estudos, a pessoa ela já cresce tendo essa formação, né? Outros não, outros vão ter que batalhar por isso, mas também é uma história muito bonita, talvez até mais bonita ainda, porque a pessoa que não teve condições, não recebeu isso numa bandeja e que foi atrás e que batalhou, essa aí ela vai ter mais méritos ainda.
Eu não consegui fazer faculdade, não tive condições por uma série de questões familiares, mas eu, à medida que eu fui crescendo e que eu me joguei, me lancei para o mundo, o universo acabou colocando no meu caminho pessoas que viram meu talento, mecenas, pessoas que me financiaram, pessoas que acreditaram em mim, que falaram: esse cara tem talento e eu vou investir nele. E muitos deles não pediram nem um quadro em troca. Então acredite que o seu potencial, você tem ele, não é à toa. Tudo tem uma razão de ser. Se você tem esse potencial, a própria vida, o universo vai conspirar a favor de você. Você tem que fazer a sua parte, você tem que correr atrás. Lógico, nada vem numa bandeja de prata para você. Mas se você correr atrás, eu tenho certeza que, independente se você estudou muito, se você estudou pouco, nunca é tarde para você começar. Nunca é tarde para você começar do zero, se for preciso. E com o desejo do seu coração totalmente fixado nisso, você vai conseguir atingir mais daquilo que você imaginava que você pudesse. Eu venho de uma família pobre, venho de uma família não abastada, e nunca nos faltou nada, mas a partir da minha história de vida eu conheci pessoas que proporcionaram para mim viagens, e eu pude conhecer a Europa, e pude conhecer as grandes galerias e museus e ver de perto obras que até então eu só via nos livros e que jamais eu imaginei que eu veria a poucos metros de mim. É emocionante você entrar numa Capela Sistina e se deparar com um trabalho maravilhoso de Michelangelo, feito no século XV, e tantas outras, o Modigliani, eu tive a oportunidade de ver de perto. Então, fica aí essa dica. Você tem que desenvolver uma técnica para então ter estilo próprio. Isso também é interessante. Você tem um estilo próprio, mas ele está oculto. Está oculto onde? Na falta de técnica, na falta de como saber dominar os elementos que você vai usar, dominar as tintas, os pincéis, os solventes, os secantes, a superfície, o tipo de tela, tudo isso é importante. Está oculto, você tem, mas não chegue já querendo impor o seu estilo, tipo, ah, eu pinto assim, sempre pintei, vai ser assim para... Aprenda o beabá, aprenda desde... o desenho técnico, aprenda a esboçar, aprenda primeiro com lápis, depois você vai passar para outra fase, né? Você vai começar com esboço, depois você vai começar com um esboço mais elaborado, depois você vai aprender luz e sombra, você vai aprender volume, vai aprender perspectiva e vai aprender sobre cores, e aí então você vai ter um repertório de aprendizado e isso tudo vai culminar no seu estilo próprio. Mas antes você vai precisar copiar, você vai precisar se basear nos grandes mestres, nas pessoas que fizeram isso muito tempo atrás, há séculos atrás, quando não tinha fotografia, quando não tinha Facebook, não tinha Google para você procurar boas imagens. O que as pessoas faziam? Eu hoje em dia uso fotografia, eu gosto, muitas vezes eu vejo fotografias e eu falo, essa foto dá um quadro bacana, dá um quadro legal. Depois que eu colocar o meu estilo ali, eu vou usar aquela base. Mas antigamente as pessoas não tinham isso, não tinha fotografia. Então eles pagavam para pessoas de rua, para trabalhadores braçais, para pessoas desempregadas, pobres, que não tinham sustento, eles pagavam para aquela pessoa posar por hora. E hoje em dia você vê trabalhos incríveis, que parecem verdadeiras fotografias, numa época que a fotografia ainda não existia. Era o olho humano e a dedicação que davam esse virtuosismo para essas obras. Então, use referências e não tente impor o seu estilo sem antes desenvolver o básico e aprender a trabalhar com material, porque é burrice. Você pegar uma coisa assim que você fala, é instintivo, meu trabalho é instintivo, tudo bem, mas se você não souber como distribuir as cores, distribuir as tintas, usar os materiais corretos e a técnica desde o princípio,
Você não consegue, você não começa a construir uma casa a partir do teto. Você começa a construir a partir de uma base. Você vai fazer um fosso, você vai fazer o alicerce, vai levantar as paredes e assim por diante. Não espere ser uma unanimidade. Invariavelmente vai ter gente que não vai gostar do seu trabalho. Vai ter muita gente que vai gostar, com certeza, tenho certeza disso. Mas tem gente que não vai gostar, por quê? Porque a arte é isso. A arte é isso. E muitas vezes um trabalho que nem é bonito visualmente, ele acaba se tornando famoso exatamente por ele ser estranho, por ele te incomodar. Alguém de vocês conhece aquele quadro O Grito, de Munch? É um quadro que se tornou célebre. E se você olha, você não vê beleza naquilo. Não é a beleza estética que importa ali. Ali o que importa é o sentimento que ele passa, o sentimento de incômodo, né, de pavor, de uma série de coisas. Cada pessoa que olhar aquilo vai ter a sua própria impressão, né? Então, assim, e vai ter gente que não vai gostar, vai olhar para o quadro daquilo e vai achar horrível. Eu me lembro de uma experiência que eu estive numa galeria de arte moderna em Connecticut, e um amigo me levou, e esse meu amigo gosta muito de arte moderna, arte contemporânea, e eu entrei nessa galeria e fiquei muito frustrado, porque tinham obras ali que me pareciam muito estranhas. Tinha um monte de areia com um espelho fincado assim. Eu tinha a impressão que o lugar estava em obras e que o pedreiro esqueceu o material ali e foi almoçar. E na verdade aquilo era uma obra de arte. E aquilo me incomodou muito, eu saí muito irritado daquele museu, daquela galeria, falando assim, puxa vida, eu estudo tanto, eu busco tanto belo, persigo tanto a imagem bonita para encantar as pessoas, para trazer um sentimento bom, de alegria, e chega alguém e faz um trabalho assim que parece que foi feito em 5 minutos, e aí você vê as pessoas olhando e observando e comentando a respeito, e muita gente vai falar, não, é hipocrisia, a pessoa não sabe o que está acontecendo ali, ela só está fingindo que ela entende a obra. Eu vejo muitas pessoas falando isso, né? Ah, uma pessoa fica ali. Então, quando nós saímos daquele museu de arte moderna, estávamos no carro, o meu amigo que me levou percebeu o meu incômodo, percebeu que eu estava irritado. Ele falou, por que você está irritado? Eu falei, ah, porque eu tento fazer coisas bonitas que encantem as pessoas, com harmonia, com cores belas, e de repente vem alguém e faz uma coisa assim que parece que alguém largou aquilo de qualquer jeito e tal. Ele falou, não, mas você tá tendo uma visão limitante a respeito da arte. A arte não é só o belo. A arte muitas vezes ela é incômoda. Às vezes o papel da arte é ser contestatória. É essa a palavra, né? A arte contesta. Contestatória ou contestadora? Não sei. Exatamente. A arte muitas vezes ela pode ser contestadora. Ela pode ser questionadora, ela pode te irritar, você nem sabe muito porquê. E esse é o papel da arte. Ela serve para encantar, ela serve para embelezar o mundo, mas ela também nos faz questionar a respeito da nossa existência e daquilo que nós percebemos como realidade. Toda obra de arte conta uma história, não importa se você entende ou não. Então, essa coisa de ser uma unanimidade e achar que todo mundo vai jogar confetes sobre você e vai... É um pouco enganosa. A gente faz para agradar, com certeza. Mas se acontecer de alguém não gostar, não leve isso a mal. Não leve isso como uma coisa que vai te desanimar. Não, é aquilo que você está mostrando, a sua visão a partir dos seus olhos, daquilo que você enxerga do mundo e da existência. Picasso costumava dizer o que é o belo, afinal. Né? O que para alguma pessoa pode ser bonito, para outra pode não ser. Não é comum, às vezes, você achar uma garota muito bonita ou um rapaz muito bonito e comentar com alguém e a pessoa falar, não achei nada não. Achei nada demais essa pessoa, não. E você acha o máximo.
Então são visões diferentes da mesma coisa, são perspectivas diferentes. Picasso, quando ele começou a pintar, no começo ele também fez figurativo, ele fez exatamente aquilo que eu estava falando com você. Começou do beabá, ele não começou fazendo cubismo. Ele não começou abstraindo as formas e fazendo a pessoa de frente e ao mesmo tempo de lado, como se ela tivesse um olho aqui e outro aqui. Ele fez coisas figurativas também, coisas que eram agradáveis, que se pareciam muito com o real, com a vida real. E depois, com o tempo, ele foi encontrando o estilo próprio dele e acabou se tornando o cubista mais famoso que a gente tem notícia. Bom, isso tem a ver com aceitar críticas. Aceitar críticas é importante. Não só com relação ao resultado da sua arte, mas a linha que você está seguindo, ou mesmo algum material que você está usando que não está sendo adequado. Se alguém mais que entende mais de arte do que você te falar alguma coisa, absorva. Se não servir para você, tudo bem, mas procure ter um olhar atento, porque se a pessoa está falando, muitas vezes aquilo vai fazer uma grande diferença no resultado da sua arte. Um bom material, né? Material de qualidade. Eu me lembro que quando eu estava começando a pintar, com 12 anos, a gente não tinha condições de comprar tela de tecido. Tela de tecido, o canvas, era uma coisa que só os ricos conseguiam ter para pintar na escola que eu estudava. Eu trabalhava com Eucatex, pedaço de Eucatex, que a professora já tinha pronto ali, preparado já para ser pintado, e por muito tempo pintei no Eucatex. E eu me lembro muito bem a primeira vez que eu pintei na tela, foi uma realização para mim, mas eu aprendi, e em casa não tinha nem Eucatex, então para provar para o meu pai que era eu que pintava os quadros e não a professora, que era uma coisa que a gente tinha, uma rusga que a gente tinha, ele vivia falando que não era eu que pintava, era a minha professora que pintava bem. Eu cheguei a pintar em papelão, tinha um pedaço de papelão que sobrou de alguma embalagem, de alguma coisa, um pedaço grande de papelão, grosso, e eu coloquei no cavalete e falei, eu vou pintar e eu vou provar para o senhor que sou eu quem pinta, não é minha professora. É muito comum nos primeiros quadros que a gente pinta, o professor vai precisar de vez em quando tomar o pincel da sua mão e mostrar o movimento que você vai fazer. Então o primeiro quadro vai ter bastante o estilo do professor, vai ter um pouco da mão dele, é lógico, porque você nunca pegou numa tinta óleo, nunca pegou num solvente, num secante, você não vai saber exatamente como distribuir aquilo na tela. O professor muitas vezes vai ter que pegar o pincel da tua mão e vai mostrar para você como faz, mas com o tempo isso vai ser muito útil para você. E até mesmo essa brincadeira de que foi o professor que pintou e tal, vai ser legal a hora que você conseguir provar que é você quem faz. Quando você assistir uma aula minha, você vai ver que muitas vezes eu tenho que ficar me segurando para não pegar o pincel da mão do meu aluno, porque às vezes é mais fácil você fazer e ele ver do que você explicar com palavras, como que ele deve fazer aquela pincelada ou aquela tonalidade. Mas faz parte. Eu procuro me segurar, mas às vezes é necessário. Fazer escolhas e aceitar as consequências que elas trazem. É sobre aquilo que eu estava falando para você. Você pode escolher ser um sucesso entre os críticos e fazer somente aquilo que eles aceitam como aceitável, como bonito, ou como revolucionário na época. Ou você pode ser um pintor independente e viver no anonimato. Ou não. Ou você pode ser um pintor independente que você vai pintar aquilo que os seus clientes pedem para você pintar. Eu já fiz algumas exposições do meu trabalho, foram poucas, e o meu trabalho é voltado bastante assim para a figura humana, para retratar pessoas, gosto muito de trabalhar com retrato, e é o estilo que me dá prazer de fazer.
E às vezes tem pessoas que olham e acham que eu deveria abstrair um pouco mais, fazer coisas mais parecidas com Henri Matisse, por exemplo, que fazia essas imagens mais distorcidas. É um outro estilo que não tem a ver com a minha personalidade. Então não adianta eu tentar fazer algo que não está em mim. Eu tenho que me inclinar a fazer aquilo que me dá prazer. Mas tem pessoas que precisam de uma curadoria, precisam de alguém que me mostre o caminho e fale, faz assim, o mercado está aceitando mais isso no momento. Né? Van Gogh não aceitou. Ele falou, vou pintar o que eu gosto, o que eu amo. E depois de décadas, ele foi reconhecido como um grande gênio. Mas não foi um cara rico, não foi um cara bem sucedido financeiramente. Então, faça as escolhas e viva com elas. E esteja também pronto a mudar se for necessário. Porque nenhuma escolha tem que ser para sempre. Às vezes você toma um caminho que você vai até um ponto e você vê que aquilo não está te trazendo o retorno que você gostaria, o reconhecimento que você gostaria. Então tenha também humildade para repensar os seus valores e buscar uma mudança. Ah, eu quero então vender para as galerias, quero vender meus quadros caríssimos, quero me tornar famoso, mas saiba que você vai ter que pagar um tributo por isso, que é abrir mão da sua liberdade de expressão e fazer aquilo que é aceito pelo mercado de arte. Modigliani também era genial. Ele pintava essas mulheres sem olhos e com pescoços alongados. As cores que ele usa são belíssimas. Mas era um cara que assim, era da época de Picasso. Picasso era um homem bem sucedido financeiramente, era um homem centrado em sua arte, naquilo que gostava de fazer, e Modigliani era totalmente paixão. Ele agia pelo instinto, pela paixão. Ele tinha técnica, ele tinha conhecimento, era um gênio, mas ele preferia viver numa casa bagunçada, suja. Ele bebia muito. Ele morreu, se não me engano, com 30 anos. Ele preferiu ter uma vida meteórica, que subisse até onde ele pudesse e depois explodisse e acabasse. E Picasso viveu muitos anos, teve uma vida abastada, chegou a ficar velho, teve muitas mulheres. E essa foi a escolha que cada um fez. Então, saiba disso. A sua escolha vai determinar aquilo que vai te trazer prazer ou dor na sua vida. Não se tornar arrogante, não ficar na zona de conforto, né? Aquela história da vaquinha que eu falei. Pois uma hora ou outra, se você ficar na zona de conforto, a vida vai te cobrar. E às vezes essa cobrança pode ser muito dura. Né? Então, faça escolhas. Você pode, inclusive, escolher entre viver intensamente e morrer cedo ou ter uma vida longa, mas regrada. Então, qualquer que seja a sua escolha, você vai ter ônus e bônus. Aceitar a queda como uma lição. Eu tive muitas quedas ao longo da minha vida, quando eu estava bem confortável, achando que estava tudo bem, de repente um tsunami circunstancial veio e me tirou o chão e tirou tudo aquilo que eu achava que era a minha segurança. É normal a gente ficar chateado, a gente pensar em desistir, em procurar outros meios de sobrevivência, mas o meu conselho para você é, assim, viva esse momento, se permita ficar chateado, ficar decepcionado consigo mesmo por um tempo. Isso vai te trazer crescimento, porque você vai ver que você não é tão tudo aquilo que você pensava. Então, aceitar a queda como uma lição vai te trazer humildade e vai te trazer também garra para começar de novo, que assim que você se reinventa, você começa a ver que esse novo caminho que você escolheu é o caminho correto para aquele momento, isso vai te trazer uma satisfação muito grande
e vai te trazer realização na vida. E é isso, eu espero que um pouco dessa minha história de vida venha trazer para vocês questionamentos e possa trazer também novas formas de pensar e instrução, que eu possa ser útil de alguma forma. E para aumentar essa nossa relação de intimidade, me fala um pouco sobre você, quais são suas influências, quais foram os filmes que marcaram a sua vida com relação à arte. Eu tenho certeza que você deve ter muita coisa para compartilhar comigo, assim como eu tenho para compartilhar com você. Então, assim, a história de vida de uma pessoa, ela traz muitos ensinamentos. Não é comum as pessoas falarem assim, ah, minha vida daria um livro, ah, minha vida daria um filme. Provavelmente, a minha vida daria um filme ou um livro. E eu tenho certeza que a sua também. Acho que todo ser humano é um livro que está sendo escrito. Qual é a história do seu livro? Me conta. Um abraço para todos vocês.